Um oferecimento corretor classe A.com, o site onde você encontra o melhor dos imóveis em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, além dos links dos melhores vídeos de imóveis. Olá pessoal, Demival Godoy traz esse espetáculo de apartamento. Já no hall de entrada, uma porta toda trabalhada na laca branca, tranca eletrônica da marca Fingerprint. Imóvel lindíssimo com acabamento de alto padrão. Já no hall de entrada nós temos aqui o projeto luminotécnico. Olha só que legal. Lavabo aqui no hall. Bancada. Esse aqui é um mármore marrom lindíssimo. Olha só que lindo, né? Marrom imperial. O trabalho do revestimento em 3D. Maravilhoso o acabamento já no hall de entrada aqui no lavabo. Também a porta toda ela laqueada em branco. Imóvel com acabamento finíssimo. Já aqui no hall de entrada nós temos o trabalho do travertino, mais o porcelanato acetinado. Olha que lindo. Projeto luminotécnico todo ele em LED. Imóvel espetacular. Aqui no centro da cidade, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, aqui na 15 de novembro, no edifício Algarve. Aqui nós temos um espaço de escritório, tá? Imóvel riquíssimo em móveis planejados, todo ele com climatização. Eu quero mostrar um detalhe aqui do projeto luminotécnico, super moderno. Olha isso, que bacana, né? Valor de venda, vou colocar aqui na descrição do vídeo para que vocês possam perceber o quanto é especial, até pelo que este imóvel oferece, tá? Então, vídeo sem corte para que vocês possam aproveitar o máximo aí a apresentação do imóvel, beleza? Aqui é a cozinha. Cozinha aqui com integração com espaço, com hall de passagem da sala. Bancada em granito. O revestimento aqui é pastilha de vidro metalizada, tá com detalhe em metal. Esse detalhe que você vê aqui mais dourado, eu vou apontar aqui, ó, tá vendo isso aqui? Isso aqui? Isso aqui é um metal, tá? E o restante da diferença, vocês veem, são vidros. Então é uma pastilha lindíssima, maravilhosa, que dá um acabamento finíssimo no imóvel, né? Os móveis planejados, todo ele é trabalhado na laca. Uma cozinha muito confortável. É um apartamento de 240 metros quadrados de área construída, tá? Nós estamos aqui no quarto andar, em localização privilegiadíssima aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, que é no edifício Algarve. São dois apartamentos por andar, tá? Olha só que lindo. Torre quente. Reflecta champanhe, né, no plano superior. Cristaleira aqui também trabalhada no reflecta champanhe. O reflecta champanhe ele dá essa leve transparência, né, na cristaleira. Aqui é a área de serviço. O acabamento do apartamento é finíssimo. Até o acesso para a área de serviço, nós temos aqui um portal laqueado em branco. Olha só o trabalho na área de serviço. Bancada em granito, porta laqueada também em branco e com a tranca eletrônica também aqui no acesso de serviço. Olha só que bacana. Deixa eu dar um giro aqui dentro da área de serviço. Uma área de serviço muito grande, né? Bem espaçosa. Aqui nós temos o banheiro de empregado. Apartamento lindíssimo, maravilhoso aqui no Algarve, que eu tenho certeza que você, cliente, que procura um imóvel com acabamento deste, de alto padrão, no centro da cidade, este é o empreendimento para vocês. Olha a amplitude dessa sala. Uma sala gigante, né? Muito, muito, muito grande. Uma sala espetacular, com dois espaços de TV. Eu vou mostrar aqui para vocês esse espaço. Olha a amplitude que o espaço oferece. Um projeto luminotécnico maravilhoso.
Vou dar um giro aqui de 360 no espaço de sala, para vocês terem uma ideia. Aqui nós temos dois espaços, né, de TV, mais o espaço também criado dentro do ambiente da sala, justamente pelo fato do apartamento oferecer uma amplitude espetacular de 240 metros quadrados. Aqui é o hall de acesso para os quartos, todas as portas e portais laqueados em branco, roupeiro, todo ele revestido com espelho em reflecta bronze, né? Lindíssimo. Aqui nós temos o primeiro quarto, que o cliente hoje está utilizando como escritório. Todo o ambiente climatizado, tá? Com ar-condicionado. Sancas com iluminação indireta. Vou dar um giro aqui dentro do espaço. Aqui pode se transformar num quarto também, tá? Então o cliente optou por fazer isso aqui de um escritório, ok? Armário. Vou mostrar um detalhe do espelho aqui, reflecta bronze. O espelho aqui aplicado na parede aqui, na parte do armário, né? Muito bonito. Agora vou mostrar para vocês o próximo quarto. Olha o detalhe do reflecta bronze no armário aqui, no roupeiro. O detalhe do roupeiro, né? Aqui nós temos o banheiro social, que serve aqui aos dois quartos. Detalhe da bancada em nanoglass, branco absoluto. E também o acabamento da pastilha em vidro. O nicho também trabalhado com nanoglass, com fundo em pastilha, né? Espetacular o acabamento, apartamento lindíssimo. Aqui é o próximo quarto, também trabalhado com aplicação do espelho reflecta bronze. Quartos bem amplos, né? Muito confortáveis. Sanca com iluminação direta e indireta, né? E aqui eu vou mostrar para vocês a suíte. O acabamento de todas as portas, que lindo, né? A aplicação do laca branco é espetacular. E aqui é a suíte, que é uma suíte master. Maravilhosa. Olha o tamanho dessa suíte. Nós temos armário nas duas posições. Olha que espetacular. E aqui nós temos uma sacada. Nós estamos aqui no quarto andar. Eu vou aqui na sacada para mostrar para vocês aqui. Nós estamos no centro da cidade, aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Localização privilegiadíssima que o edifício Algarve oferece aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Aqui é o banheiro. Banheiro que serve a suíte. Nicho retroiluminado, né? Aqui o box do banho. O detalhe do box do banho também trabalhado aqui com pastilha de vidro. Imóvel recebe aquecimento solar, ou melhor, aquecimento de água, né? A bancada no travertino, olha só que lindo. Imóvel lindíssimo, espetacular, aqui no Algarve, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Apartamento com acabamento finíssimo. Ligue aí, agende sua visita e venha conhecer mais esta excelente oportunidade de bem morar em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Demival Godoy, corretor classe A.
Um oferecimento corretor classe A.com, o site onde você encontra o melhor dos imóveis em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, além dos links dos melhores vídeos de imóveis.